Bom dia, trailerandos. Estamos aqui no aeródromo de Tatuí e hoje vamos voar de planador. O voo, aviãozinho puxa, lá em cima larga quando é 600 metros e aí dá umas giradas e pousa. É isso aí, vocês vêm com a gente. Estamos aqui num VQQ de fim de ano. Estamos em 12 conjuntos aqui. Tem motorhome, tem a maioria trailer, né? Tem dois motorhomes. A galera toda aí ainda tá dormindo. E cadê a luz? Já levantei cedo, já dei minha corridinha e daqui a pouco vocês vão voar com a gente. Bora! A subida ele vai, ó. Então pra hora que chegar a 600 metros aqui, vai soltar. Vai desligar. Então sempre a zero aqui, antes de ir pra lá, pra você saber o. Esse é o rebocador que vai puxar o planador lá pra cima. Então já estão tirando do hangar, começando a preparar os trâmites voadorísticos. Não, e os barrancos não tem areia de segura, não. Os feios.
E aí, Diana? Vai voar agora? Vou. O que você tá sentindo? É. Emoção? Nossa, emocionante. Vamos lá. Estou arrumando agora o filmador aqui, pra não perder nada. Vai gravar? Vou gravar. Você engata lá, por favor? Aberto. Chegando. Ok. Mas eu ajoelhei no chão, queimou meu pé. Queimou o joelho, viu? Ainda bem que eu pus a capa aqui. É, meu? Senão ia estar tudo quente. Diana, primeiras impressões. Foi muito bom, cara. Fala, conta. Quem nunca fez, faça, cara. Muito bom. Vamos ter que ir. E aí? Meu, não tem palavras, tem que fazer, cara. Tem que ver, tem que sentir, que é muito legal. Qual é a sensação? Ah, uma paz, né? Lá em cima, tudo bem, tem o barulhinho do ventinho assim, mas é, cara, é tão bom. Muito bom. Frio na barriga? Não,
sabe que não. Porque ele vai subindo devagarzinho, né? Às vezes pega aquelas termiquinhas, dá aquela puladinha assim, mas não frio na barriga não. Tranquilo. E o pouso? Ah, o pouso foi de boa também. Também de boa? De boa. Não deu, dá um tranco, não? Ah, ali, né, a hora que assenta, sim, mas não, nada é terrível. Não precisa usar o paraquedas? Não, não, não. Bom. Bem, trailerandos. Então, o procedimento é o seguinte: antes do voo, existe uma checagem técnica que é feita, como toda aeronave. Tem lá um papel com vários itens e o cara vai, né, fazendo a verificação de todos os componentes, vamos dizer assim, do planador. Então, enfim, leme, aileron, cinto de segurança, isso, aquilo, enfim, tudo que vai ser usado é checado. Isso leva meia hora, 40 minutos, pelo menos, né? Depende aí de uma série de quem está fazendo e tal. Mas é um tempo. Então isso acabou de ser feito. Agora tem que levar o planador para a cabeceira da pista. O rebocador descendo ali. E a decolagem, tanto a decolagem quanto o pouso, ela se dá contra o vento, né? Se possível, quando tem algum vento, né? Às vezes não tem vento nenhum. Então, para isso tem as birutas. E aí você, de acordo com a biruta, você faz a decolagem. Sempre contra o vento. Então, no aeródromo você tem, no caso ali, tem uma ali. Tem outra ali. E aí, depois dessa checagem, você usa ou uma cabeceira ou outra cabeceira. Então, as aeronaves são levadas para lá e lá inicia o procedimento todo, que é isso que vai ser feito agora. No caso do planador, é no feijão com arroz que leva, porque naturalmente quando você tem o motor, ele vai sozinho. Agora, quando você não tem, o carro vai puxando, né, vai ajudando a puxar, e as pessoas vão equilibrando a asa e tem que andar. E a pista, pra vocês terem uma ideia, ela tem essa aqui 1.300 metros, 1,3 km. A gente não está exatamente no fundo, mas a gente está aí provavelmente a 1.000 metros da cabeceira. Então tem que andar 1 km empurrando a bagaça. É isso aí. Olha lá.
E aí, vem. Olha a ideia. Tá pronto? É, variômetro, ele indica se a gente está ganhando altura ou perdendo altura em metros por segundo. Então, positivo, estamos subindo. Negativo, estamos descendo. Altímetro em metros, então zerado, né, no solo. Nosso reboque vai até 600 metros, a gente faz o desligamento. Vamos tentar subir aí, e descendo 400 metros a gente começa a se preparar para o pouso, curva de espera. Tá. 300 metros a gente sai para a perna do vento. Tá. E pouso. Aqui você tem também ventilação na cabine, mas essa a gente não usa porque vem muito pó no rosto do pessoal. Então você pode usar essa janela, ó. Ela vai estar fechada. Esse redondinho já ventila bastante. Nossa, Jesus, estou com muito calor. Puxa lá para dentro, para trás, põe a mão para fora, que traz bastante vento, ventila bem. E aí um instrumento que a gente tem aqui para fora, muito importante. A lanzinha. A famosa lanzinha. Que vai indicar se a gente está voando coordenado, se a gente não está derrapando. Então basicamente é isso do bicomandos, né? Beleza. É isso aí, galera. Chegou a hora. Minha vez.